Gente, eu vou fazer um tour pelas minhas plantas, aproveitar e mostrar a vocês como que eu faço para colher a água da chuva para as plantas. Olha como é que está chuvoso aqui. Tá lindo o tempo. Olha o céu. Muito lindo. Então eu vou fazer um tour nas minhas plantas. Aí vou mostrar para vocês como que eu colho a água da chuva. Chovendo bastante, olha. Olha o que é a água. Que chove muito, gente, onde eu moro, graças a Deus. Olha, muita chuva. Chuva que Deus dá, glória a Deus. Esse aqui é o pé de urucum, gente, que eu falei com vocês, olha como que ele é lindo. Olha, tem de